Olha a Cezinha, batida pro gol, colocada! Gol! Uma batida indefensável. Surgiu na cobrança de lateral. Cacique. O passe do Peixe. Pro César. Marcação do Renan. Kaique vai tentar resolver sozinho. Tem pelo meio ali o Zé Oliveira. Ele conseguiu driblar. Tocou para trás pro Zé Oliveira. Cacique antecipou e tirou lá de trás. Não fez a melhor opção o Kaique, né? O passe não foi muito à feição pro companheiro de equipe. Toinho. Cacique. Bola passa pelo Elionai. Marcelinho arrisca de longe. Nelton. E olha aí, ó. O Renan Costa tomou no meio das pernas. Tá sofrendo com o Kaique desde o primeiro tempo, né? Teve aquele lance. Recebe ali na direita o alemão. Vem trazendo pro meio. Conseguiu a recuperação. O Cacique. Ainda voltou a equipe titular. Vai você, Renan. Vem mais uma vez a bola pro Deon. Cacique consegue a interceptação. Fez um gol contra o Vitória da Conquista. Preferiu tocar mais atrás. Porta-luz do Jones não deu certo. Vem o Docimel, Cacique, gira a jogada pro Marcelinho. Kaique chega na marcação. O Marcelinho limpou pra canhota. Boa abertura. Chorinho tenta o cruzamento. Bola afastada ali pelo Vitor Salvador. Juan. Marcelinho, bom passe, Cacique, tá de frente pro gol. Tocou, mais aberto com o Juan. Passa lá de trás o Matheus. Renan. Cacique tentou um chapéu. O árbitro pegou a falta do João. Briga pela bola o Chorinho. Bola sobra com o Cacique. Os baixinhos da equipe do Docimel. Cacique, Chorinho e Cezinha. Cacique disputa, sem falta. A zaga afasta e vem pro Cacique. Chorinho, Cacique. A batida pro gol. Muito fraco. O Nilton e também o 19 Jefferson. Desce o Jacuipense pelo meio com Danilo Rios. Foi desarmado. Lançamento, Jones afasta. O Tico corre atrás dela.
Cacique conseguiu afastar. Esse é o Renan Costa. Toca a bola com o Freire. Esse é o Cacique. Se fecha a equipe do Barcelona. Chorinho, bom jogo. Domina o Cacique. Bom jogador, Cacique. Já passou a divisória. Já deu com o Chorinho.